com vocês. No vídeo de hoje eu vou fazer uma gloss slime. Então, gente, antes para o vídeo, se você não é inscrito no canal, sejam todos bem-vindos, já se inscreve no canal e ativa o sininho. Deixe seu like e, gente, se você quiser um salve no próximo vídeo, é só comentar hashtag manda salve. Então, vamos para o vídeo. Gente, primeiro eu vou adicionar a cola. Gente, tanto de cola é o tamanho do seu slime. Acho que já tá bom. Gente, agora eu vou adicionar sabonete líquido. Vou adicionar 2 colheres de sopa. Gente, agora eu vou adicionar o hidratante. Duas colheres de sopa também. Gente, agora eu vou adicionar espuma. Gente, vou adicionar 1 colher de espuma. E agora vou adicionar óleo corporal. Esse óleo, gente, é bem cheiroso. Vou adicionar 2 colheres de sopa. Gente, agora eu vou misturar. Gente, agora eu vou adicionar o corante azul. Gente, o corante é opcional, se você não quiser, não precisa. Gente, acho que já tá bom. Agora eu vou fazer o ativador, que é água boricada com bicarbonato de sódio. Vou colocar um pouco de água boricada. Acho que já tá bom. E vou colocar um pouquinho de bicarbonato de sódio. Uma colher bem rasinha, gente. E misturar. Gente, vocês estão ouvindo o miado? Gente, agora eu vou adicionar
o ativador aos poucos. E vou misturando. Gente, deixe sugestões de vídeos aí embaixo nos comentários. Vou colocar mais um pouco de ativador. E vou misturando. Gente, já tá quase virando. Eu acho que já dá pra mexer com as mãos. Gente, agora eu já estou mexendo com as mãos. Vou tirar até do pote. Gente, tá com um cheiro muito bom. Por causa do óleo corporal. Gente, aí vocês têm que mexer bem nela. Gente, aí vocês têm que deixar ela descansando um pouco. Vou deixar ela descansando aqui e já volto. Gente, já se passaram alguns minutos. Ela ficou assim, ó. Nossa, gente, ficou muito glossy. Gente, vou tirar essas coisas da mesa e já volto com vocês. Ó, gente, ela ficou bastante glossy. Gente, se vocês quiserem vídeo de jogos, vídeos de desafios, deixem aí embaixo nos comentários. Se vocês quiserem vídeo de jogos, gente, deixa aí embaixo o nome dos jogos.
Então, gente, a Gloss Slime ficou assim. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no meu canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Então, beijos, tchau!